Oi, gente, aqui é a Ed do canal Minas Rio Receitas e hoje nós vamos fazer o biscoito de champanhe com apenas 3 ingredientes. Isso mesmo, aquele biscoito que você acha que é super difícil de fazer, você vai aprender a fazer em casa e com esses 3 ingredientes apenas, né? Você vai separar as claras e as gemas, o açúcar e a farinha de trigo. Começando pelas gemas, aí na sua batedeira, você vai colocar, né, as 4 gemas e mais uma xícara de açúcar. Eu estou usando aqui o orgânico Demerara, mas pode ser qualquer açúcar. E aí você vai bater na velocidade média até virar um creme bem branquinho e cremoso. Quanto mais tempo você deixar, mais ele vai dissolvendo, né, esse açúcar. No caso, esse açúcar que eu estou usando, o cristal, ele é bem mais grossinho, então ele demora um pouquinho mais. De vez em quando você vai tirando as laterais, né, para ele ficar bem homogêneo. Mas vê a diferença de cor, como que ele já está ficando branco? Aí você bate mais um pouquinho. Quando vê que já está bem dissolvido o açúcar na gema, você pode reservar essa mistura em um bowl. Aí deixa quietinho lá para você já começar a fazer a segunda parte. Aí você volta para a batedeira e aí a gente vai trabalhar as 4 claras em ponto de neve. Você vai bater só as claras, né? E aí conseguir aquele ponto de neve. Gente, você que ainda não se inscreveu aqui no canal, peço que você se inscreva, não custa nada, é de graça, mas fortalece aqui pra gente continuar trazendo receitas e obras de arte, porque no final do vídeo a gente sempre apresenta uma obra de arte que tem a ver com o que a gente está cozinhando. Peço que você deixe o seu like, ative o sininho para receber novos vídeos sempre que postarmos. É um prazer ter você aqui com a gente. Quando você vê que já chegou naquele ponto de neve, que você pode virar a batedeira para baixo e não vai cair, esse é o ponto correto. Você vai incorporando lá no açúcar e na gema que você bateu anteriormente, sempre misturando de baixo para cima, de forma circular, porque aí você não vai perder esse aerado, tanto das gemas como da clara. E aí, você vai fazer isso com toda essa mistura, pode dividir incorporando aos poucos, bem delicadamente. Outra dica legal é você preparar o seu tabuleiro antes de começar a bater essa massa. Eu usei uma forma grande e coloquei papel manteiga por cima e polvilhei um pouco de açúcar, mas é opcional. E aí, gente, você pode incorporar a sua farinha de trigo peneirando para ela ficar mais fininha, fica mais fácil de você mexer delicadamente essa massa e incorporando ela aos poucos. Outra coisa que você já pode fazer também é ligar o seu forno, porque você vai precisar dele pré-aquecido. Ele vai assar em 20 minutos a 180 graus. E renderam 36 biscoitos, mas vai depender do jeito que você fizer, o tamanho que você fizer. Você pode fazer para venda também, você pode fazer um saquinho com 5 ou 10 biscoitos, né? Você pode fazer esse biscoito para fazer em pavê também, para usar, né? E também como uma renda extra, esse pavê tem várias possibilidades. Quando você terminar de incorporar toda a sua farinha, você vai passar para o saco. Eu coloquei um saco comum, gente, só fechei ele para a lateral assim com uma fita adesiva para ele ficar nesse formato de cone, que fica mais fácil. Aí você coloca assim num saco para poder despejar a massa e depois que você tiver despejado, você vai abrir embaixo o tamanho de 1 centímetro, que é o suficiente para passar essa sua massa, né, para a forma. Aí você vai colocando aos poucos, enchendo até de uma forma que dê para você manusear bem. Agora você vai na forma, você vai pressionar esse saquinho até o tamanho desejado, né,
E aí você volta a massa, gente, por cima do biscoito mesmo, porque o que respingar fica por cima do biscoito mesmo e não vai fazer uma sujeira aí. E ele vai se acomodando, ele se espalha um pouquinho e fica naquele formato, né, de meia lua por dentro. E assim que você terminar de colocar no seu tabuleiro, você já pode levar ao forno, tá? Ele não precisa descansar. Aí é simples assim, gente, é só você colocar que ele vai espalhar um pouquinho, deixa sempre um espaço entre eles, né? O biscoito clássico, ele tem esse açúcar cristal por cima, você pode colocar, é totalmente opcional, mas ele dá um charme a mais, fica muito legal. Após os 40 minutos, tirei do forno e já tirei do papel manteiga e coloquei numa grade. Não deixe em cima do papel manteiga que ele gruda quando esfria, tá? É importante você retirar. Mesmo se você não tiver essa grade para deixar, né, ele esfriar mais rápido e ele ficar crocante, você pode tirar e já colocar em outra forma. Olha como que eles ficam muito bonitinhos com esse açúcar por cima. Acompanhado de um café, né, gente? É tudo de bom. Faz aí. E depois me conta, posta lá no Instagram que você vai adorar. Para terminar, eu escolhi essa obra de arte que é um brinde, né? Um brinde de champanhe de Julius LeBlanc Stuart, de 1896. Esse artista americano passou sua carreira em Paris, ficou conhecido como parisiense da Filadélfia. Foi um pintor popular em sua época e seu auge foi na década de 1890, mas antes começou como retratista de talentos da sociedade. Depois voltou-se para as pinturas de exposição. Na sua maioria, eram figuras isoladas no estilo realista, mostrando sua vida na classe média. Mais tarde, voltou para temas religiosos. Mas Stuart é mais lembrado por seus retratos da sociedade na Belle Époque e seus nus sensuais. Eu dei um close aí para vocês verem um brinde de champanhe, né? Um brinde à vida. Depois vocês pesquisem mais sobre esse artista, vocês vão gostar. Fico por aqui, um grande beijo!